Olá e seja bem-vindo ao Paulo Figueiredo Show. Pergunta que eu mais recebo: aliás, antes, antes de eu começar a falar, hoje é aniversário do presidente Jair Bolsonaro, então é, eu não posso me comunicar mais com ele, pelo que eu soube aí. Então, parabéns, presidente Jair Bolsonaro, enviado a mensagem aqui para você por vídeo ao vivo. Agora sim, a pergunta que eu mais recebo é, Paulo, e os militares? E hoje eu vou analisar as notícias recentes para a gente falar justamente sobre aqueles que ninguém lá do alto poder querem que eu fale, que é sobre os militares. Também a gente vai dar uma notícia absolutamente chocante que vai mostrar o estado da ditadura brasileira, que foi a polícia federal admitindo no senado que quem criticar o Supremo Tribunal Federal ou até as urnas maravilhosas e mágicas e sagradas vai ser barrado de entrar no Brasil. E eu vou receber. Justamente hoje, o Sérgio, o grande jornalista português Sérgio Tavares, para falar sobre o assunto. E ainda vou falar sobre o Lula, que vai enfiar 200 milhões de reais do seu dinheiro para tentar conter a crise de popularidade que ele já enfrenta. E o quão grande é essa crise? Eu trago uma pesquisa aqui inédita, e coisa rara, com pesquisa confiável, para mostrar para vocês. Tudo isso nesse programa, que é o líder de audiência contra tudo e contra todos. Mas graças a você que já cravou o dedo no like e envia, enviou esse programa para os amigos e, principalmente, claro, sempre para os inimigos, porque esse aqui é o Paulo Figueiredo Show. Figueiredo, Figueiredo. Figueiredo, Figueiredo. E tem uma novidade, porque agora a gente vai poder, vou fazer até o, que o teste ao vivo poder passar o Paulo Figueiredo Show dentro do Instagram o Instagram tinha bloqueado o Paulo Figueiredo show uh, e, e eu não estava conseguindo fazer nenhum tipo de Live lá dentro mas hoje parece que eles liberaram então a gente vai começar a transmitir o programa no uh, no Instagram né mais uma mais uma fonte uh, de, de mais uma forma de eu conseguir me comunicar com o público Uh, vou botar aqui o pessoal do Instagram. Para quem não sabe, eu estou usando o Real zero 04. É o Real zero 04. O Real zero o original, uh, foi bloqueado no Brasil. O Real Pefiguei 02 foi bloqueado no Brasil. O Real zero 03 também foi bloqueado no Brasil. E agora eu estou na conta 4, o que não é nem tão ruim, porque se você parar para pensar, o Alan dos Santos está na conta 38. Então, na conta 4 até que não é muito mal. Mas a verdade é que eu continuo postando as coisas todas na minha conta original. Eu continuo postando na Real P. Figueiredo. Só que muitos de vocês, não todos, mas muitos de vocês não conseguem ver, porque estão no Brasil e as minhas redes sociais estão bloqueadas no Brasil há um ano e meio. Né? E é assim agora na ditadura do Brasil. Hoje é um dia importante para a gente fazer essa análise, porque. Quem critica o Supremo Tribunal Federal ou então as urnas é inclusive barrado de entrar no Brasil e a gente vai falar sobre isso detalhadamente daqui a pouco. Mas não é só o indivíduo que é fisicamente barrado de entrar no Brasil, as ideias do indivíduo também são e os brasileiros é, são barrados de saírem do país, né? Alguns têm os passaportes cancelados ou retidos ou as contas sociais também bloqueadas e retidas. As ideias dessa pessoa podem deixam de sair, né? Uh, eu e o bolsonaro por exemplo um passaporte sem passaporte nós também ficamos impedidos de digamos assim acessar as ideias fora do Brasil então é uma espécie de muro de Berlim é uma cortina de ferro não só das pessoas mas como das ideias agora você e eu e, e todos nós nós temos uma forma de nos liberarmos nos libertarmos desse muro de Berlim e é através eu sempre recomendo isso para vocês que é através do uso de um VPN. Eu uso o Proton VPN, que funciona como se fosse uma máscara para proteger o seu computador dos hackers e também para proteger o seu computador dos ditadores. Você pode passar a navegar na internet com um anonimato com a proteção dos dados da legislação da Suíça. Então, essa coisa que a Polícia Federal pede lista de quem acessou isso ou quem viu aquilo, etc., esquece esse negócio. Essa coisa de ditadura você não tem que submeter a isso. Né? A gente tem a, a legislação da proteção de dados do Proton VPN, a legislação da Suíça, que é uma das mais seguras. Do mundo. Então, eu recomendo sempre o Proton VPN, eu coloquei aqui um link na descrição. É, se o Alexandre. Você pode acessar tudo que o Alexandre derrubou, mas você também protege o seu computador e tem acesso a um catálogo gigantesco de filmes de streaming tipo Netflix de outros países. Então, às vezes, um filme não está no catálogo do Netflix do Brasil, mas você acessa com VPN, consegue acessar no catálogo de outro país. E é legal porque mais de 5 mil pessoas já baixaram o Proton VPN só pelo link que eu compartilho aqui com vocês. E eu acho que todo mundo tem o dever de tirar dos ditadores a capacidade de ditar que conteúdo você pode ver. Então, quem está aqui, é, aliás, eu digo assim: tem muita gente nos assistindo, nós já temos aqui com uma audiência gigantesca, tem muita gente nos assistindo usando VPN. Aliás, quem tiver com VPN, manda um salve aí no chat dizendo que está usando VPN. O link para você baixar o Proton VPN está na descrição. Tem inclusive uma versão gratuita em que eu não ganho nada. Uh, mas eu quero que você use VPN, não, não faz diferença. E a versão paga, que é a versão premium, dá 5 dólares por mês no plano anual. Vale muito a pena para se proteger e para ter acesso à informação. Você pode usar o link que está aqui na descrição, inclusive para a versão de graça. É ridículo de instalar, uh, tem interface em português. Você aperta um botão, tem para Android, tem para iPhone, tem para Windows, tem para Mac. O link está aqui na descrição. Bom, vamos falar sobre militares, né? Pergunta que eu mais recebo toda vez que eu abro uma caixinha de perguntas, pergunta que eu mais recebo é Paulo e os militares? Paulo e os militares. Paulo e os militares. E por trás dessa pergunta tem duas coisas. Primeiro tem uma concepção equivocada de que os militares atuais do Brasil, é, eles poderiam ser de alguma forma os salvadores da pátria. Quando alguém vai é, com cartaz SOS Força Forças Armadas, essa pessoa está esperando um salvador da pátria. E equivocada, é equivocado porque você achar que os militares das nossas forças militares atuais eh, eles são melhores do que a nossa classe política, por exemplo, é um erro. Tá? Pelo menos os comandantes das nossas forças não são não são melhores que a nossa classe política. Mas é equivocado também porque os caminhos constitucionais pelos quais os militares poderiam, e mais do que poderiam, tinham o dever de utilizar. Em 2022, para preservar os poderes constitucionais, esses caminhos não existem mais hoje em dia. Então, esse é um primeiro motivo pelo qual essa pergunta, Paulo, e os militares, é um equívoco O segundo motivo é, pelo, qual me fazem essa, uh, pelo qual me fazem esse tipo de pergunta é um motivo um pouco melhor, porque ele me traz, de certa forma, um, um tipo positivo, de orgulho, assim. Porque as pessoas buscam essas informações por uma questão de construção de credibilidade. Porque eu apurei e noticiei corretamente em 2022 o que estava de fato ocorrendo nos bastidores das Forças Armadas. E eu falo aqui: Forças Armadas, eu vou da tropa até o alto comando. E enquanto de um lado você tinha uma mídia, até mesmo alguns militares, gente que. Teoricamente, era para conhecer o exército melhor que eu, né? é, eles diziam que estava tudo dentro da normalidade, tudo era muito normal, tudo estava acontecendo era muito normal, você tinha isso de um lado, e do outro lado você tinha os histéricos, iludidos é, e até os oportunistas, vários dos quais acampados nas frentes dos quartéis, que prometiam que os militares estavam agindo em 72 horas para salvar o Brasil, e faziam isso compartilhando vídeo de. Manobras militares comuns, rotineiras, no WhatsApp, no Telegram, dizendo e agora, 72 horas, etc. Então, no meio dessa loucura, só me coube reportar a verdade. A verdade era que a salvação da pátria não viria dos militares, nem em 72 horas, nem em 72 dias, mas também o clima entre os militares, os bastidores, não eram de normalidade. Havia um consenso, consenso, entre o alto comando das forças de que o Brasil não tinha tido uma eleição regular. Consenso, isso era consenso. O que os militares discutiam e divergiam era como lidar com a crise constitucional que o Brasil vivia na época e qual era o papel legítimo das Forças Armadas naquela situação. E agora não há qualquer dúvida a respeito do que eu havia reportado. Todo tal inquérito do golpe a tempos véritas, né? Eles, eles mostram que, bom, tempos véritas, né? Eu estava falando véritas, estava falando a verdade. E ao determinar, ao dizer e apontar aqueles que estavam contra qualquer ação constitucional eu dei o nome aos bois agora o judiciário tenta e, e fracassa de forma retumbante uh, dizer que eu me intimidar com uma operação dizendo que eu fazia parte de campanhas de desinformação para intimidar os militares que não, que não queriam fazer nada que não queriam cumprir as suas funções constitucionais mas eu não intimidei ninguém não, não cometi desinformação nenhuma, e a prova disso é que as informações se provaram inteiramente verdadeiras. Nenhum dos nomes que eu citei do alto comando foram alvo da operação Tempos Véritas ou da Operação Famigerada, operação do golpe que nunca ocorreu. Mais do que isso, alguns os mais ativos contra foram regiamente. Regiamente compensado pelos seus serviços. Posso dar um exemplo para vocês. O general Valério Stumpf por exemplo, que eu falei inclusive das relações dele, que, como as informações chegavam, chegavam do alto comando do exército para o Alexandre, sabendo que estava sabendo tudo o que estava acontecendo. Pois bem, o general Stumpf logo que começou o governo Lula, ali, logo na transição, ganhou a presidência da Polpex. Do Exército. É uma posição que rende a ele ali uma bagatela de mais ou menos uns 100 mil de salário, além do, dos vencimentos dele naturais, por mês. 100 mil por mês. Então significa aí que estamos o quê? Não sei se ele assumiu a data que ele assumiu, mas já, digamos que tenha assumido a 13, 14, 13, para ficar com o número do PT atrás, é, dá 1 milhão e 300 mil só de salário. Outro. E se vocês acham 1 milhão e 300 mil em um pouco mais de um ano muito, esperem. Porque o outro, o general Tomás Paiva, ele simplesmente se tornou o comandante do exército do Lula. Escolhido pelo Alexandre de Moraes, como eu antecipei em 2022, e até a revista Veja confirmou essa informação em seguida. Mas não foi só esse o benefício. Não dá para dizer que foi só esse o benefício. O general Tomás também se tornou basicamente um milionário do dia para noite. Tá aqui a reportagem. Tudo isso está no, no site do Paulo Figueiredo Show. Vocês podem entrar lá para ver. Comandante do Exército Lula recebeu 770 mil reais em apenas dois meses. Tá aqui, ó fevereiro e março apenas em fevereiro e março a título de ajuda de custos e indenização pecuária foi para reserva porque quando você assumir o autocomando você vai para reserva, recebe uma bolada tá mal? não não quem tá mal? quem tá mal é o general Teófilo tá na tempos velhos em outros também então, de fato, é tempo de verdade. E a gente está se aproximando do 31 de março, a data da Contra-Revolução, né? em que os corajosos militares de outra geração salvaram, de fato, a pátria da mão dos ditadores comunistas sanguinários. Então, realmente, é tempo de verdade. Da verdade ficar mais explícita. Né? O general Tomás falou que, ao contrário, determinou que ao contrário do que nós tínhamos nos últimos anos, não haverá a ordem do dia nos quartéis do dia 31 de março. Então, sob a ditadura do comunista que a gente vive, os nossos militares não poderão sequer lembrar daqueles que construíram a imagem positiva da população do exército de Caxias, quando aqueles homens do passado... Agiram para evitar o destino sob o qual nós nos encontramos. O que é a comprovação de que não adianta salvar a pátria. A pátria tem que ser salva, se salvar a si mesma. Essa é a ordem do comandante. Agora não pode lembrar. Mas e a tropa? Esse é o comandante. E a tropa? Bom, eu escuto muito a tropa. Mas a gente pode ter uma ideia. Do que está se passando pelo texto que circula nos grupos militares. É, tem um texto chamado A Ordem da Noite. Esse texto foi publicado, está tá circulando nos grupos militares, e eu também vi na página da, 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 da revista Sociedade Militar. Então, acho que queiram dizer que sou eu que estou falando, golpista, não sei o quê. Não, que. Não, vejam na Sociedade Militar, eu simplesmente estou reproduzindo aqui. Eu vou ler para vocês aqui. Uma mensagem em alusão ao 31 de março de 64 começou a circular muito nessa tarde e noite de quarta-feira, ontem, em grupos militares das Forças Armadas. A revista Sociedade Militar ainda não conseguiu confirmar a, a autoria, atribuída a um coronel reformado. Sempre os coronéis, coitados. Anotos o termo Ordem da Noite, deixando implícito que foi construído em tom de crítica a inexistência em 2024 de uma ordem do dia que era tradicionalmente publicada em alusão à ação das Forças Armadas em 31 de março de 64. Vou ler um trecho aqui para vocês. A pátria não é ninguém, são todos, e cada qual tem no seio dela o mesmo direito à ideia, à palavra e à associação. A pátria não é um sistema, nenhuma seita, nenhum monopólio, nenhuma forma de governo. É o céu, o solo, o povo, a tradição, a consciência, o lar, o berço dos filhos e o túmulo dos antepassados. A comunhão da lei, da língua e da liberdade. Rui Barbosa, 1903. Isso basicamente é a definição do que se chama hoje de direito e conservadorismo. Diz o, diz o texto, a contra-revolução de 64 foi tão importante para a história do nosso país que é fora de questão deixar o seu aniversário passar em branco. Como membro da geração que participou dela, na existência de uma ordem do dia, envio algumas palavras àqueles meus irmãos de armas do exército de Caxias e as chamo de Ordem da Noite. Esse nome não somente evita excitar os pruridos do senhor comandante do exército brasileiro, o general Tomás, como se aplica perfeitamente aos tempos trevosos que a força vem vivendo hoje em sua transição rumo ao bolivarianismo. É dispensável repetir para nós aqui a descrição dos acontecimentos que precederam e sucederam 31 de março de 64. Nós os vivemos. Além disso, outros mais competentes que eu já o fizeram e ainda o fazem muito bem, o que é importante para evitar que o inimigo reescreva a história a seu bel prazer. A Contra-Revolução de 64 foi uma obra do povo brasileiro, civil e fardado, com o aumento do caos político instaurado no país, por mais uma tentativa de tomada de poder arquitetada pelos comunistas. As marchas da família com Deus pela liberdade clamaram pela intervenção das forças armadas para assegurar que a nossa pátria não fosse envenenada por aquela ideologia demoníaca. Se há uma constante nos regimes comunistas, essa é a imutabilidade. Seus defensores mantêm sempre a mesma promessa: um povo feliz e trabalhador que abra a mão de alguns direitos em troca de viver em um país onde todos seriam iguais, embora os dirigentes sejam mais iguais que os outros, dirigido e sustentado por um governo sábio, honesto, bondoso e capaz de gerir com eficiência todas as necessidades materiais de seus habitantes sem a necessidade de iniciativas privadas. A harmonia reinante justificaria a existência de apenas um partido político. E ofereceram sempre. Ah, perdão, partido político e a obediência a ele seria a única religião permitida. Importante. E oferecem sempre o mesmo resultado: o totalitarismo, a servidão, a desumanidade, a corrupção, a degradação moral, o fausto dos dirigentes e a miséria, a fome e a fuga ou a morte para aqueles que não estejam entre eles. Não há um lugar na Terra onde os regimes dessa natureza tenham prosperado. E aqueles continuam, eu não vou ler o texto inteiro porque é muito grande, mas ele termina assim: Fomos chamados a escolher entre condenar o nosso país a uma existência miserável sob a espora e o rebenque do comunismo ou colocá-la no caminho da pátria descrita acima por Rui Barbosa. Nossa geração fez a sua escolha, que cada um hoje faça a sua também. Parabéns, meus irmãos de armas, velhos guerreiros 64. Os cabelos da geração de ferro embranqueceram, o corpo sente os efeitos do passar de tempo, mas a lembrança daqueles dias gloriosos nos rejuvenesce. Nesta data, nossos corações brasileiros batem mais forte, nossa alma patriota se eleva e as nossas consciências tranquilas brilham com a luz intensa do dever do bem cumprido. Que contraste entre. As gerações que passaram e as gerações atuais. Mas que contraste entre o comando do exército e a tropa. Porque ainda há homens de valor nas Forças Armadas. Eu sempre repito isso. E eles contrastam completamente com esse atual comandante, que encontra o Alexandre de Moraes na sua casa, encontra o jornalista da Globo News. Grande detratora das Forças Armadas, até mesmo dirigente, general que virou dirigente de ONG globalista, comandada pelo segundo doador, maior doador de campanha do Lula. São essas pessoas que se encontram com o atual comandante do Exército. Não tem moral nenhuma com a tropa. Eu sei disso porque o meu Signal aqui é uma ouvidoria de gente reclamando do comando. Ou vocês acham que eu recebo essas informações? E eu sei de tudo que está se passando como? Não vem de fontes civis. Eu prometo. E já que o nosso comandante está recebendo uma fortuna de dinheiro pago com os meus e seus impostos, é justo que a gente cobre a esse servidor público sobre o trabalho desprezível que ele vem fazendo. Não é exagero dizer. Não honra a farra que veste. Afinal, é sob o seu comando que a gente está assistindo as Forças Armadas passando pela maior humilhação da sua história. São todos os dias. As Forças Especiais, quem nós temos de melhor dentro do Exército, chamadas de golpistas, acusadas sem prova nenhuma pelo Alexandre de Moraes, nenhuma palavra do comandante. Pelo contrário, o encontro aconteceu depois. Militares condecorados pelos currículos exemplares deles, como o Coronel Mauro Cid, ex-ajudante de ordem do presidente Bolsonaro, foram presos, estão de tornozeleira Situações absurdas, coisas absurdas, que estão no exercício das suas funções. Situações absurdas, como esse inquérito do cartão de vacina, no Supremo Tribunal Federal. E assim como o Cid, há o caso do Câmara. E tantos outros. Buscas e apreensões na Casa de General de Exército. Todos agindo no exercício das suas funções e completamente fora da jurisdição do Supremo Tribunal Federal, que decidiu que a jurisdição dele é infinita para crimes civis e militares. Não que seja julgado pelo Supremo Tribunal Militar, cujo presidente anui com tudo que o Supremo Tribunal Federal está fazendo, Afinal, era o piloto, pilotinho do avião do Lula. Não que seja julgado pelo STM, seja melhor, muito melhor. Mas é uma questão de jurisdição. Ao caso de outros, até mesmo os generais que são referência nas forças, companheiros de farda do general Tomás. Estou falando de, de falei aqui do general Teófilo, mas figuras como históricas no exército. Acima de qualquer suspeita, figuras como o General Heleno, referência. General Braga Neto, referência. Todo mundo alvo dessa operação estapafúrdia. O General Paulo Sérgio. O absurdo a Caças Bruxas chegou em cima de Generais Quatro Estrelas. Como alguém comanda uma tropa que está assistindo a isso? O que vocês acham que os de baixo pensam quando vem a lei ser atropelada até com os generais quatro estrelas? Até com companheiros de farda de ombro? E isso é uma sinuca de bico na qual o general Frajola, que é como é conhecido o general Tomás. É uma sinuca, essa é a sinuca de bico que ele se encontra. Talvez até por isso ele estivesse se encontrando com o Alexandre. A sinuca é a seguinte: no caminho deles para a prisão do Bolsonaro, nesse inquérito aloprado, sem perna em cabeça, sobre um golpe, no caminho, ele passa necessariamente pela prisão. De um desses quatro estrelas. E eu digo que é uma sinuca de bico, porque ele já está completamente desmoralizado e é tão subserviente que está até preparando as salas do QG do Exército para receber generais e até o presidente Bolsonaro, como eu noticiei aqui no programa todo mundo preso pelo crime de cogitação do cumprimento da Constituição. e não tem um ai não tem um grito tem um sorrisinho tem puxação de saco tem cafezinho em casa com bolinho há poucos anos cinco anos atrás eu diria que um troço desse era absolutamente impensável ou alguém acha que isso seria possível sob o General Vilas Boas Então, esse, esse comandante do exército atual, o general Tomás, ele tem a característica mais desprezível que um soldado pode ter. Que é quando chega o perigo, ele abandona para trás os seus companheiros. Tudo é perdoável em um militar, menos isso. E ele vai ser lembrado por isso. Aliás, como diz um amigo meu militar, que deve estar assistindo aqui ao programa, porque ele sempre assiste, a frase é dele. Cada um escolhe como quer ser lembrado. Eu quero falar um pouco sobre agora sobre a crise de popularidade do Lula. É, muito importante. Mas antes, é, esse negócio do Lula é impressionante porque a gente está falando de uma grana de 200 milhões, uma fortuna que, assim, uma verba publicitária maior do que quase qualquer empresa no Brasil. E a gente vai ver a grana que o governo Lula está enfiando em publicidade. Para comprar apro aprovação. E isso é dinheiro que vai para a Globo, isso é dinheiro que vai para um monte de gente. É por isso que vocês veem tantos jornalistas mudando de opinião. Ora, vocês lembram da Miriam Lentão falando mal do Lula antigamente? E vocês lembram dela hoje? Vocês veem ela hoje. Lembram do Reinaldo Azevedo falando do Lula? E hoje vocês veem como a opinião do Reinaldo Azevedo mudou. E eu não estou dizendo que eles mudaram de opinião porque receberam verba. Mas eu estou dizendo que eles mudaram de opinião e também estou dizendo que receberam verba. Serão eles o veículo no qual eles trabalham. Já eu aqui só tomo na tarraqueta. Então, estou uh, com os bens e as contas congeladas há mais de um ano. Uh, gente que pede: Ah, Paulo, como é que eu posso fazer um Pix para você? Querido, eu não posso receber Pix, eu não posso fazer um Pix de 10 reais. Minha conta no Nubank tá bloqueada. Uh, e, e tudo bem, vale a pena. Vale a pena para manter a integridade. Eu prefiro assim. Né? Os meus tesouros não estão aqui nesse mundo. Mas eu acho que além disso. Isso não significa que eu não queira prosperar. Eu acho que, além disso, eu estou no caminho certo do futuro do jornalismo, que é o futuro do jornalismo por assinatura, onde você não é uma concessão mais pública, você. Nós estamos hoje aqui com uma audiência gigantesca. Não sei se a gente já está liderando, deixa eu ver. CNN Brasil com 10.800, nós com. Ih, já estamos com mais de. 12 mil pessoas nos assistindo aqui é, nas múltiplas plataformas que a gente transmite. Então, CNN Brasil já ficou para trás. Jovem plantadinha. Cada vez que eu olho aqui está pior. 7.800 pessoas assistindo. Então, o futuro do jornalismo é que esses caras vão morrer todos. O futuro do jornalismo é que, em vez do Lula decidir a minha opinião, é você que vai garantir que eu possa expressar sempre a minha opinião com base na verdade. E como é que você faz isso? Você faz isso através do apoio, da assinatura. Eu fazia isso através do Locals, mas o Alexandre bloqueou o meu Locals no Brasil. Então agora você pode me apoiar através do meu próprio site. Esse é o caminho para você me apoiar. Você pode entrar em www.paulofigueiredoshow.com.br O link está aqui na descrição. E além de conhecer o meu site, que está muito legal, tem todas as notícias, artigos que você precisa ver, todas as minhas redes sociais estão lá, todos os meus vídeos, lá você também pode me apoiar. E tem duas formas de apoio. Uma baratinha, 7 dólares por mês, que com o cupom de desconto que está aqui na descrição, fica 5 por mês. É menos do que uma promoção do McDonald's. Aliás, eu vi que tem uma. Hoje eu estava vendo tem uma promoção do McDonald's, o Big Taste está 42 contos no Brasil, o quarteirão está 35 contos, não sei como é que alguém consegue um McDonald's. Um coisa de maluco, né? Uma família gasta. Você vai com uma família, você gasta 150 reais para comer no McDonald's. Mas essa é a realidade do Brasil. Então, eu diria que quase qualquer um pode me apoiar com esse valor de 5 dólares por mês, 7 dólares por mês. E é baixo porque eu quero ter muita gente. E quanto mais gente, mais pulverizado tiver, menos vulnerável eu fico. Então, exceto quem está passando necessidade, tem condições de. Me apoiar. Então você pensa no conteúdo que, eu, que você consome, meu, tudo que eu faço, tudo que eu faço por fora, né? É, e você avalia. Ah, pô, isso vale 5, 7 dólares por mês. E daí você paga. É, e, e quem você está pagando também por aqueles que não podem pagar. Né? É, e aqueles que não podem mesmo, que estão passando necessidade, não tem que ajudar mesmo. Mas tem também a possibilidade é, para aqueles que estão numa situação melhor. E eu falei, eu sou da direita capitalista liberal. Então, eu quero que os ricos prosperem mesmo. E prosperar no Brasil não é para qualquer um. Patriota ainda que prospera para o Brasil é mais difícil ainda. Mas esses, os que estão prosperando, que Deus abençoou, que viajam, que compram carrão, que estão com relógio de marca, com iPhone 15 Max, MacBook Pro, etc. Esses eu convido a se tornarem não só meus apoiadores, mas meus, meus patronos Gold. E esses é, contribuem com 49,99 dólares por mês ou 41 dólares no plano anual e aí você vai ser realmente meu patrono e vai ter um grande peso em apoiar o que eu faço. Você vai entrar, inclusive, no meu grupo de WhatsApp onde eu troco ideia só com os meus patronos, a gente vai fazer reunião de Zoom todo mês, em breve vai ter até reunião presencial aqui nos Estados Unidos, mas isso vai da disponibilidade de cada um, você apoia de acordo com a sua condição. Se você só pode pagar 5 dólares por mês, cinco, se você pode pagar os 50, 49,99 Paga também. O link tá aqui na descrição e eu faço esse apelo uh, especial. Vamos falar do próximo assunto. Esse assunto é muito interessante. Uh, tá aqui ó. Esse aqui, o governo Lula quer gastar 200 milhões para salvar a crise de popularidade. Eu já vou, eu já vou chamar o, o nosso querido Sérgio Tavares. Uh, para participar aqui do programa. O Sérgio Tavares, vocês não sabem, ele é o jornalista que ficou que o Alexandre uh, deteve no aeroporto né, de, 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 de... aeroporto de São Paulo, né, de Guarulhos, e que foi cobrir as manifestações, foi detido lá e ontem teve um vexame lá na Polícia Federal a respeito dele, uma declaração da Polícia Federal, a gente já vai chamar ele aqui. Mas antes eu quero falar sobre essa situação do Lula uh, porque é uma notícia absolutamente escabrosa, né? O governo Lula quer gastar quase 200 milhões para salvar a crise de popularidade. Até agora, 23 empresas já se demonstraram interesse no contrato de cerca de 197 milhões. Então, a notícia é da CNN Brasil, tá, tá? no site do Paulo Figueiredo Show, porque eu coloco as notícias todas que a gente deve ver. É, o governo prepara um contrato milionário na área de comunicação para tentar alavancar. Olha, isso é noticiado assim de forma aberta. Para tentar alavancar a popularidade do presidente Lula por conta de pesquisas apontarem o crescimento da sua aprovação e queda da aprovação. Já vamos falar detalhadamente sobre isso. Em Brasília, consideram a licitação com preço, consideraram a licitação com preço de referência de 197 milhões como uma das principais de todo o mercado publicitário nesse ano. O objetivo é buscar uma agência para cuidar da área digital do governo, fazer gestão e monitoramento de suas ações. Até Agora, 23 empresas demonstraram. O interesse. E, e, o governo pretende que as no, novas agências direcionem as ações para essa faixa da população aqui, os, os, os mais ferrados, Tadinho. Uh, faixa 1 do Minha Casa Minha Vida, Farmácia Popular, etc. O governo quer chegar nessa gente aqui. Pesquisa. A expectativa do Palácio é que a nova estratégia digital ajude a recuperar a popularidade do governo, que vem caindo, segundo as pesquisas mais recentes. O governo, porém, não considera a comunicação como principal fator para a queda na avaliação dele, é que as entregas não chegaram na ponta da população. E aí eles falam que certas polêmicas do Lula, na verdade contribuíram, fizeram bem na, na visão deles. 200 milhões. Como é que esse dinheiro funciona? Esse dinheiro é pago para as agências e para os veículos de mídia. Se é um governo, é o dinheiro pago para as agências e para os veículos de mídia. Então, quando vocês veem a imprensa vendida, muito da imprensa vendida é isso, gente. 200 milhões. É muito dinheiro. É muito dinheiro. Porra, imagina se viesse um milhão de reais de verba para mim, publicitária, caramba. Apesar de eu estar aqui liderando a audiência, quase 13, eu não gosto desse número. Então, 12 mil e muitas pessoas nos assistindo nas múltiplas plataformas. Peço a vocês aí que curtam para o vídeo subir eh, e aparecer para mais gente. Por isso que imagina o que, que daria para fazer a quantidade de gente estava para contratar etc etc é muito dinheiro então o governo tem uma força desproporcional agora qual é o tamanho daqui dessa, da, dessa crise para explicar eu vou trazer aqui uma pesquisa absolutamente exclusiva você não viu essa pesquisa em lugar nenhum eu prometo porque é, e é de um instituto muito sério eu conheço as pessoas que fazem a pesquisa, conheço os institutos. E aí, gente, pelo amor de Deus, tá? a estatística tem sempre margem de erro, de variação, mas aqueles que falam, ah, eu não acredito em pesquisa porque só entrevistam mil pessoas e eu nunca fui entrevistado, desculpa, gente, vocês têm que estudar minimamente o que é estatística e tal, e parar de falar bobagem. Sei que se parece um raciocínio é, bastante é, sedutor, mas, pô, se estatística funciona e é utilizado para quase tudo no mundo, o seu computador não estaria funcionando se, se não funcionar. Então tem Instituto sério, tem Instituto Picareta, tem Instituto Competente Instituto Incompetente. Esse Instituto que eu vou trazer aqui é Instituto Sério. E é por isso que eu pedi autorização para divulgar aqui para vocês os números deles. O Instituto é o IBESP. E olha que interessante essa pesquisa, tá? É, em primeiro lugar, eles pegam aqui: o Lula tem 17,7% de. Ótimo, de pessoas ótimas, que estão dizendo governo tá ótimo, e é bom porque a gente sabe o, o percentual da população que sofre de algum tipo de retardo mental. Uh, tem 14,7 pessoas que acham que é bom, 21,7 que acham que é regular, aí você tem ruim e o péssimo com 8,8 e 36,6. E aí é muito interessante que eles fazem um estudo específico que tenta entender o posicionamento tendencial dos entrevistados para ver o pessoal que avalia como regular. Mas, de um modo geral, você tem 31,4% de aprovação e 44,8% de reprovação. Agora, o que é interessante a gente observar é a tendência, o que, que aconteceu. Né? Então você teve aqui no final do ano, primeiro ano, você teve. A o Lula já assumiu com uma reprovação muito alta. Tá? É, esse número aqui não é nem de quando ele assumiu, é de setembro. Mas ele já estava com a reprovação muito alta: 45% de reprovação e muito alto. Uh, e aí você vê que ele teve, deu uma melhorada, e agora você vê a boca do jacaré se abrindo, onde a diferença entre aprovação e reprovação vai aumentando muito, muito. Então, 31,4% de aprovação já é uma aprovação parecida com a do Joe Biden aqui nos Estados Unidos, que é considerado o presidente mais impopular da história. E tem muita coisa interessante para observar aqui, né? Você olha aqui nas regiões, é, você, você Olha que interessante. Você tem um cenário onde no centro-oeste o Lula só tem 22% de aprovação. Na região norte, o Lula tem 21%. Na região sudeste, o Lula tem 21%. Então, por incrível que pareça, na região sul ele tem 32%, mas ainda assim é um patamar muito baixo. E é por isso que você não encontra no seu entorno é, onde estão as pessoas que aprovam o governo Lula. Se você for olhar. Pegar o Sudeste, por exemplo, 52% de reprovação. Isso, isso significa para as eleições municipais de outubro, um. Vou usar o termo que está na moda aqui nos Estados Unidos, porque sacanearam o Trump com ele, significa um banho de sangue. É um desastre. Um governo não consegue se manter com 21% de aprovação. E é por isso que as pessoas começam a entrar, por isso que o governo começa a entrar em pânico, por isso que você conhece pouca gente que apoia, Lula, que apoia o Lula, que aprova o Lula, que aprova o governo do Lula, mas quando você vai no Nordeste e conversa com as pessoas do Nordeste, as pessoas que estão no Nordeste, aqui no chat, no chat podem se manifestar. Elas sabem que a situação lá é diferente. 54,7% de aprovação. E, e é interessante porque tem mais coisa para ver a esse respeito. Daqui a pouco eu vou entrar com o Sérgio Tavares aqui, que já está aqui conosco no ar. Mas eu quero que vocês enxerguem o seguinte: a aprovação, a reprovação do Lula entre os homens é de 50%, a aprovação de 26,1%. Entre as mulheres, ele ainda tem uma aprovação um pouco maior, mas 36,4%, nem de longe onde ele estava. Quando você pega, por exemplo, isso é muito interessante. Olhem o extrato por religião. Que pouca pesquisa faz, o Lula, entre os evangélicos, só tem 23,8% de aprovação. Eu não sei que evangélicos são esses, uh, mas tem 23,8% é muito baixo. É baixo do tipo, se 100% do Brasil fosse evangélico, o Lula já tinha caído. Você não sustenta um governo com 23% de aprovação, cai. Cai. O governo abaixo. Quando chega na casa de 20%, 25%, o governo cai. Entre os católicos, a aprovação também muito baixa, 28,2. Quando você entra nos outros, é que o negócio começa a ficar complicado. E aí é que você vê por que, que o governo é tão inimigo dos evangélicos, por que, que ele é tão inimigo dos cristãos. Quando o Lula diz para o pastor Silas Malafaia: Ah, o Deus dele não é o mesmo que o meu. Não, realmente não. Se você vai para as outras religiões. Eu sou um cara super tolerante. Pode ter a religião que você quiser. Mesmo que ela seja errada. Se ela vai te condenar para o inferno, o problema é tua alma, não é meu. Mas entre as outras religiões, 60,1% apoiam o Lula. Só 31% de rejeição. E entre o ateu ou sem religião. A, reparem a diferença. 44% de aprovação? Compara com os 23 dos evangelhos. Vocês entendem por que eu falo que se evangelizar o Brasil inteiro? E aí eu incluo aqui os nossos irmãos católicos, principalmente os católicos praticantes que não são os católicos do IBGE. Acabou o problema político do Brasil. Acabou! Acabou. Você vai ter um, um Lula com 23% de aprovação, ele não vai nem se eleger, vai cair, não vai sustentar. Então, é por isso que, que eu falo que a, a política ela é rio abaixo da cultura, que é rio abaixo da religião. A religião está acima. Não tem nada, pode gastar 400 milhões em publicidade. Se o Brasil for todo evangelizado, acabou. E é por isso que o Lula odeia o cristianismo, é por isso que o Lula odeia a religião, é por isso que ele não me deixavam falar que o Lula era anticristão na Jovem Pan. É por isso que você tá vendo gente do STF dizer: "Ah, é hora de parar com o um abuso do uso político da religião". Não é o uso político da religião. É que vocês defendem exatamente o oposto de tudo que a nossa religião, que define a nossa cosmovisão, defende. Olhem esses números aqui. Esses números aqui são muito legais também. Essa é a avaliação do governo Dependendo de onde a pessoa se informa. E isso é a chave para conectar com a reportagem que eu abri aqui. Reparem: dentre os que se informam pelas redes sociais, a reprovação do Lula é 53,3% e a aprovação é 21,6%. Então, reparem: volto a dizer, se as pessoas se informassem apenas pelas redes sociais. O Lula já tinha caído. Tá? Quando você vem para TV, rádio, revista, olha a diferença. No rádio, você tem 45% de aprovação do Lula. Trin Na TV, 36%. E as reprovações. No rádio até a reprovação é alto, o rádio é bem polarizado, interessante isso. Mas na TV, o Lula só tem 39,5% de reprovação. Vocês entendem isso? Entendem por que, que o dinheiro vai para lá? Vocês entendem por que, que o governo quer regular as redes sociais para impedir que estas pessoas aqui, ó, dessa, desse extrato, que essas pessoas Possam continuar se comunicando, por isso que bloqueiam. Isso tem efeito eleitoral, tá, minha gente? E é por isso que eles querem as TVs cada vez mais fortes, é por isso que dá dinheiro para a TV, porque a audiência não tem mais. Né? Você pega agora, nesse momento, quase 14 mil pessoas nos acompanhando. CNN Brasil, no YouTube, 11.100. Jovem Pan, 8 mil. Não dá, é todo o todo programa, programa terça-feira, no meio da tarde, dando um capote na, na televisão. Então audiência, os caras estão perdendo. Então, dá-lhe de enfiar a verba, de verba do nosso dinheiro. Isso aqui eu mais um segundo aqui, porque vale avaliar aqui. Aqui aqui é, é o que, que as pessoas, em quem as pessoas votaram no segundo turno, Tá? Baseado nos eleitores do Lula no segundo turno, ele está com 70% de aprovação. Mas tem 4,2% que já não estão aprovando, um número ainda baixo, é verdade, mas você tem 23,7% que não estão lá muito satisfeitos, estão dando regular. E eu digo isso porque aqueles que me acompanham aqui. Sabem que eu não sou partidário justamente por ter acesso a pesquisas de gente séria e por estar com os meus ouvidos abertos e estar fora da bolha e tentar combater sempre o meu viés de confirmação? Eu não sou partidário dessa tese de que o Lula não tem voto, não teve voto, não sou partidário. Ah, Paulo, mas você então confia nas urnas? Não é isso que eu estou dizendo. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que o, o Lula teve muito voto até por oposição ao Bolsonaro. O sentimento anti-bolsonarista era muito poderoso. E acho que muitos instrumentos foram utilizados para que o sentimento anti-Lula não pudesse ser explorado. E enquanto vocês ficarem achando, tem muita gente aí, e foi um do, uma das coisas que levou o presidente Bolsonaro à desgraça. Enquanto ficar achando que o Lula na verdade não tem voto porque vocês estão aqui ó, no Sudeste ou no, no Centro-Oeste, porque vocês são aqui ó, pessoas que se informam por rede social eu estou explicando o extrato no extrato das pesquisas, onde estão as pessoas que você, você mesmo que está me assistindo, que você não enxerga porque eu só posso ajudar a resolver um problema depois que você diagnosticar esse problema com, com clareza Isso aqui é muito interessante. É o Net Promoter Score, que é uma métrica criada pelo Fred Reicheld e publicada na Universidade de Harvard com o objetivo de medir o grau de lealdade dos clientes e das empresas do segmento. Eu nunca tinha visto uma pesquisa com isso. O NPS do IBES é o parâmetro desenvolvido pelo Instituto para identificar o percentual de eleitores que têm a tendência de falar bem, os promotores, ou de falar mal, dos detratores do governo. E aí, quando você entra aqui, o percentual de detratores do governo aumentou de 52 em dezembro, 52,2 em dezembro para 58, aumentou significativamente, e os defensores desabaram. Por isso, só 21% das pessoas defendem ainda o governo Lula. Então, está acabando é, esse negócio. E aí, aqui tem, enfim, por extrato. Uh, muito bom eu vou colocar no meu no meu no site do Paulo Figueiredo Show bom uh, nós temos eu já estou com o Sérgio tavares aqui mas antes eu quero abrir aqui a notícia que saiu no Poder 360 e está no Paulo Figueiredo Show também que é a seguinte quem defende o STF pode ser barrado ao entrar no Brasil Diz a Polícia Federal. O delegado Rodrigo de Melo Teixeira falou em comissão no Senado sobre o caso em que o jornalista português Sérgio Tavares foi interrogado e retido por quatro horas em Guarulhos, quando chegou ao país para acompanhar o ato de Bolsonaro em 25 de fevereiro. A PF também não esclareceu porque disse que o visto de trabalho era necessário se a norma de brasileira não exige visto nesses casos. Desculpinha de quinta categoria desses picaretas. O diretor da polícia administrativa da PF, o diretor da polícia administrativa da PF, o delegado Rodrigo de Melo Teixeira, declarou a comissão de segurança pública no Senado na terça-feira e foi um desastre, uma coisa horrorosa, o cara, o cara é muito ruim, é, que quem faz ataque à honra de ministros do STF e critica as urnas eletrônicas pode estar sujeito a ser interrogado ao tentar entrar no Brasil. Esse foi o caso do jornalista português Sérgio Tavares, que veio ao país em 25 de fevereiro para acompanhar o Bolsonaro e tal, e a gente recebeu ele aqui. Eu vou fazer justiça, eu vou colocar a fala do diretor administrativo, do diretor da Polícia Administrativa da Polícia Federal, o Rodrigo de Melo Teixeira. Ouçam aqui a fala dele. No caso específico, é, não, não tem nenhum, nenhuma ferramenta. De investigação política de ninguém. No caso específico, é vendo, acompanhando em fontes abertas, a gente chama de fontes abertas, é internet. Ou seja, está assumindo aí que a Polícia Federal, a Gestapo, fica vasculhando a internet dos outros para ver quem são os críticos do Supremo Tribunal Federal. Só, só, só queria registrar aqui rapidamente essa confissão de culpa que por si só já deveria derrubar toda a Polícia Federal. Mas vamos embora. YouTube. É, Instagram, qualquer fonte aberta, é, tem N manifestações desse senhor Sérgio Tavares que nós não entramos na manifestação política, deixando bem claro para o senhor, a manifestação política, ideológica é um direito dele, dele e de qualquer outro cidadão. É um direito dele, desde que não seja falando mal. Então, na democracia que, graças a Deus, nós vivemos aqui no Brasil. Eu não, eu não sei se, se esse cara, ele escuta a merda que ele acabou de falar. Eu não sei se ele escuta, se o, se o ouvido, se chega a onda sonora, que, que na verdade não é onda so, sonora, né? é basicamente um, um vômito de, de estrume que acabou de sair da boca dele e está chegando no ouvido dele. A democracia que, graças a Deus, nós vivemos. Mas a gente monitora a rede social de pessoas que são críticas e aí vamos continuar. Mas tem manifestações que eu diria que é, beiram um aspecto criminal. Ou que beiram alguma. Beiram o um aspecto criminal. Alguma questão ali que flerta com a criminalidade. Flerta com a criminalidade. O que cacete é isso? Isso é um delegado da Polícia Federal. ou meu filho, ou é crime ou não é crime. Não tem flerte, não tem beira. Ilegal é o que fazem os teus chefes. Que botam você pago com dinheiro dos meus impostos para ficar monitorando rede social de jornalista internacional e nacional. Que cacete é flerta com a possível criminalidade? Ou é crime ou não é crime, porra! Cadê o vídeo? Por exemplo, se o senhor me permite, pegando o próprio depoimento dele, temos declaração dele, é, ele questionado sobre ataque à honra de ministros da Suprema Corte que ele faz na, na rede social dele. Isso, e aí não é questão só de ser ministro da Suprema Corte. Eu não posso fazer um ataque, eu nem nenhum cidadão, pode fazer um ataque à honra do senhor, que é senador, ou de qualquer cidadão, ou contra mim, que sou um delegado, diretor da polícia. Peraí, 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 peraí. Quer dizer que se algum jornalista faz o que vocês entendem como ataque à honra, ou seja, fala mal, sei lá, diz que o Bolsonaro é genocida, vocês vão parar as pessoas no aeroporto agora para fazer fiscalização de opinião delas? É isso mesmo que você está dizendo? Polícia. Então, ataque à honra considera-se crime no nosso ordenamento é, legal. É, outra questão: quando ele critica a urna eletrônica e diz que ela é fraudada. Crime que não é monitorado pela Polícia Federal, que é onde você trabalha, é, onde eu pago o seu salário para você trabalhar, e que é tratado nas instâncias inferiores. E que a Polícia Federal nunca vi parar alguém por crime contra a honra. Então, quer dizer, qualquer pessoa que. Eu, eu já processei um monte de gente por calúnia, injúria, e difamação. Nunca vi ninguém ser parado no aeroporto pela Polícia Federal. Sai de porra! E... É, tangencia aí uma situação que a gente sabe, pelo menos com provas de Olha, e, olha, e, olha até o nível um desse que desse tem Olha ilegalidade desse procedimento. E ele critica. Se criticar as urnas, já não tem nenhuma ele, legalidade. Ele apoia o, o movimento golpista que teve no 8 de janeiro. Ele tá, faz manifestação favorável àquilo que teve no 8 de janeiro, de invasão de prédios públicos, inclusive aqui. Nunca No vi. Senado. Nunca vi. Nunca vi o Sérgio Tavares fazer apoio. Ele vai dizer que não O Supremo, da Câmara dos Deputados e tal. Ele apoia aqui. Então, assim, tinha N manifestações de cidadão Sérgio. Que tá nessa situação e foi que vergonha, que vergonha. Olha, em vez de comentar essa história, deixa eu trazer o próprio Sérgio Tavares aqui que nos dá o prazer de, de estar conosco, Sérgio. Que bom te rever, meu amigo. É, obrigado por ter vindo ao Paulo Figueiredo show. Eu, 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 nós somos compatriotas portugueses, mas eu sou brasileiro. Eu peço desculpas aí por isso que está passando em nome, em nome do povo brasileiro. Eu peço desculpas, falo aqui, digam aí no chat se eu não estou falando em nome do povo brasileiro, das mais de 15 mil pessoas que estão nos assistindo aqui, líder máximo de audiência, desculpa por isso, cara. Isso é muito vergonhoso. É uma situação muito triste que meu país está passando, cara. Obrigado Paulo pela, pela oportunidade de estar aqui estivemos juntos na, na outra semana em Washington e agora estamos aqui separados pelo oceano mas sempre ligados. Uh, Paulo, foi de facto foi, foi vergonhoso, eu assisti às duas horas da, dessa audiência e eu nem queria acreditar no que, no que eu ouvia no que eu via, porque é assim eu sou sincero, eu sabia que eles iam inventar desculpas esfarrapadas isso eu já esperava, agora que batessem então no fundo e que voltassem a mentir e carregar na mentira e até contradizerem, sofre tanta coisa sem sentido nenhum e, e, e até foi vergonhoso porque, olha, em primeiro lugar faltou o próprio diretor da Polícia Federal fugiu às responsabilidades e mandou para lá um boneco, um fantoche que acabou a suar, que a cueca toda molhada, acabou humilhado Pá, foi, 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 foi uma vergonha, foi uma vergonha foi tanta coisa má que eu, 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 eu acho que até tínhamos que aqui dividir por partes as, as, as coisas más todas que ali foram ditas que é parte também quem nos ouve daí desse lado e quem é, que é o cumprimento, para poder entender tudo o que aconteceu porque foi mal, mal, mal demais, muito mal. Já eu, eu, eu terei todo o gosto em, em comentar parte por parte um, é, todas as coisas que ali, que ali foram ditas, mas foi mal demais. E a repercussão aí no Brasil, lá, lá no Brasil foi muito grande. Tanto quanto no, no X, no Twitter, o assunto do momento era Sérgio Tavares porque toda a gente partilhou essas aberrações que saíram da boca desse delegado mas foi mal demais e sabes Paulo isto vai ter consequências que as pessoas nem imaginam o que é que vai acontecer agora a partir de agora porque agora sou eu que me sinto atacado na minha honra por causa da mentira e da difamação então vai acontecer muita coisa mas vamos por partes vai vamos vamos nos então Paulo não eu quero eu quero que você pelo menos traga aqui os principais momentos para a gente porque eu confesso a você que foi assim um um show de horrores, Sérgio. É, eu estava no ar no momento aqui, fazendo inclusive o Paulo Figueiredo show quando aconteceu esse depoimento. E eu já vi as pessoas no chat aqui me chamando a atenção. E, e, e mais, né? O que é o que, pelo menos eu vou, vou enxergar pelo lado bom aqui. Se teve uma coisa que esses depoimentos confirmaram, e aliás, parabéns aí, eu não sei quem foi que convocou essa, essa audiência. Senador Eduardo Girão. Eu, ah, foi o senador Girão? Olha, é um dos melhores senadores que nós temos. Um abraço aqui para o senador Girão. É, ele, ele é muito bom. O senador Girão, o cara que é. o dia que sair do Senado vai fazer uma falta gigantesca. Eu vi também o um trecho do Jorge Seif indo muito bem. Enfim, não vou citar todos aqui para não ficar. Mas é, o lado positivo dessa história, além de expor a vergonha que se tornou a Polícia Federal, ela expôs também que toda aquela história que você trouxe aqui no Paulo Figueiredo Show. Ela era absolutamente verídica. Que a sua rep... confirmaram os fatos e, e até o próprio diretor confirmou. E aí, aí é que está: eles confirmaram a primeira mentira que foi o comunicado da Polícia Federal logo no dia 25 de fevereiro. Em que eles disseram que tinham feito apenas um, um procedimento padrão para confirmar se eu tinha visto. Ora, esse boneco que lá esteve, que lá esteve nessa audiência. Confirmou que afinal não houve, mas é um interrogatório com perguntas políticas. E porquê? Porque eu estava no sistema de alerta por causa das minhas opiniões. E no, no próprio documento, como eu tinha dito também, logo nessa altura, não mencionava visto. Eles nunca me questionaram nada sobre o visto. Portanto, ele confirmou essa mentira. Mas depois vieram mais mentiras. Mas antes da, da grande mentira, e houve aí uma então que foi flagrante, essas contradições, em que ele diz que, primeiro, que as, as minhas opiniões flertam. O crime, tangenciam o crime. Onde é que já se viu alguém dizer isto? Flerta ao crime. Mas depois, nunca Eu nunca vi isso e... na minha vida. Nunca vi. Eu também eu nunca não. vi. Mas um pois... policial dizer, não, tangencia até possivelmente um crime. Nunca tinha visto. Isso eu nunca tinha visto. É como ao crime do futuro, exatamente. Eu já tinha perguntar... ouvido assim. Configura um em tese crime tal. Isso eu já tinha ouvido. Exatamente, Mas, exatamente. realmente tangencia e flerta com crime. O que é flertar com crime? Se olhando para o crime, fala assim, ah, crime. <laughs> é isso, é Flertar. Mas depois, ah, crime. mas depois questionado pelos senadores. Então, mas espera, aí, então ele flertava ao crime, mas então, mas ele está em algum inquérito, ele está indiciado em alguma coisa, ele está investigado porque se flerta ao crime. Ah, ele exato. tem que estar já aí, já tem. Não, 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 ele não está em nada. Ele foi só a uma entrevista, uma entrevista. Essa da entrevista, a gente, a gente lá vai. E Você então, a... o telefone, não. quem quem eu não sei como é que chama em Portugal, talvez o chefão, o filme do Mario Puzo, em inglês é Godfather. Não, não vi, não vi. Não. É um ah, Godfather. Que... Sim, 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 Godfather, sim, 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 sim. É... sim. É... O nome dos filmes em Portugal geralmente é muito engraçado para a gente do Brasil. Mas o é, Godfather, exatamente. né? É, exatamente. Tem igual, uma É igual. Godfather, que é, tem uma oferta, eu vou fazer a ele uma oferta que ele não pode recusar. Que é quando o mafioso te chama para uma reunião, que é uma reunião de ameaça mesmo. Sim, então, eu é um, um convite. Um que, foi um convite para uma festa que você não podia recusar. Exatamente, exatamente. Mas, mas foi também a confirmação de que eles monitorizam mesmo as pessoas de direito e que têm opiniões divergentes. Agora, o que eu não pensava é que ele fosse confirmar que o fizessem um cidadão europeu português. Ou seja, eles até os portugueses. Mas eu sei porque é que o fazem, foi desde a minha entrevista ao Jair Bolsonaro, que bateu todos os recordes aqui na Europa, e a partir daí entrei no alerta, no tal um, a, a, alerta. Mas eu gostei que depois que o Sérgio Moro questionou então um, lá o Rodrigo e disse: então achando assim, todos os jornalistas do mundo, de todos os países, que questionarem alguma coisa no Brasil, vão ter que estar nesse alerta e vão ter que ir todos à entrevista no aeroporto. E obviamente ele não teve resposta para isso, porque isso era ridículo. Não faz não faz sentido nenhum. E aliás. Em tese, é... Desculpa te interromper, mas sim, em sim, tese, sim, sim, sim. Não é nem só, o jorn... não é só críticos ao governo brasileiro, porque ele diz que é contra qualquer pessoa. Contra qualquer pessoa. Então contra... quem criticava Bolsonaro e chamava genocida, todos nunca poderiam deixar nenhum aeroporto do Brasil sair à salinha, sair à entrevista. Portanto, foi uma série de contradições, mas umas coisas completamente uh, ridículas. E que a principal de todas, então, para mim foi assumirem que monitorizam as minhas redes, mas a principal de todas, a maior de todas, foi quando ele diz então que afirmou que eu apoio atos golpistas. E aí então foi o tiro, aí ele teve o tiro na cabeça. Nem foi um tiro no pé, foi um tiro na cabeça. Porque foi logo apertado pelos senadores que disseram golpistas? Então, mas Gilmar Mendes ainda ontem confirmou que não houve golpe nenhum. Você está a tomar um lado. E ele, a partir daí, ele não usou mais essa expressão. Ele ficou com medo. E depois ele foi apertado pelo senador, acho que é o senador Martinho, que lhe fez várias perguntas e disse: então, mas você diz que ele apoia atos golpistas? É que nunca ninguém o viu a apoiar quebradeira nem depredação. Você tem aí as, as provas de que ele apoia atos golpistas? Ah, não, não, não trouxe, não tenho aqui, mas, mas posso faça um requerimento que eu mostro. Ele nunca vai encontrar Paulo, não há. Eu nunca. A única coisa que eu fiz do 8 de janeiro foi denunciar a CILADA. Denunciar os infiltrados, denunciar, apagarem as imagens, denunciar a farsa toda. Agora, eu apoiar depredação, nem pensar, nem eu, nem ninguém de bem, nem tu, nem ninguém. Essa, esse foi o grande tiro no pé, essa foi a grande mentira que vai ter que ser desmentida. E então o que é que eu já fiz? Eu já pedi ao senador Eduardo Girão para ele convocar, se possível, uma audiência no Senado com a minha presença e com a da Polícia Federal, que é para eu me defender em tempo real. Portanto, eu estou disposto a ir ao Senado. Mostrar o meu lado da, da, da versão. Mas além disso, hum, há outras coisas que ainda vão acontecer grandiosas que têm a ver com a entrevista. <laughs> mas, mas, mas já lá vamos, já lá vamos. Então fica aqui este ponto: é que eu então estou no alerta, Paulo Figueiredo está no alerta, e outra questão que me acusaram é que eu, um dos crimes que eu também cometi, foi que porque eu entrevistei alguém que está no alerta, nomeadamente o Alan dos Santos. Portanto, toda a gente que tenha estado com o Alan dos Santos. Pela lógica, vai ter que ir para o alerta, vai ter que ir à salinha, vai ter que ir à entrevista. Isto é tudo tão ridículo, tão estúpido, que é digno de um país de terceiro mundo. Nem Eu nem acredito que é uma potência chamada Brasil, do tamanho de um continente. É, é, é impossível, é difícil acreditar, Paulo. Não, a situação do Brasil chegou a um grau de vergonha internacional. Você é, acompanhou aqui conosco, viu é, o tamanho da repercussão. Da, do que está acontecendo no Brasil, nos Estados Unidos você estava aqui, foi, foi testemunha de primeira hora, testemunha de, de primeiro momento, viu como que o, o mundo está começando a tomar ciência do que está acontecendo, né? e além desse processo de conscientização nos Estados Unidos a gente vai fazer isso também na Europa muito fortemente o teu caso é um caso simbólico você sabe que eu tive numa numa organização que é especialista em processos internacionais contra governos e eles foram muito claros. Eles falaram: olha, de tudo que vocês falaram, e foi o pessoal das FAV lá comigo, eles podem até confirmar: o pessoal da Associação dos Familiares do 8 de janeiro, que tiveram suas vidas arruinadas, um monte de violação Sim. de processo legal e tal. Depois de ouvirem todas essas histórias, os caras olharam para mim e falaram assim: os seus casos de violação de liberdade de expressão e liberdade de imprensa são o maior calcanhar de aquiles que o Alexandre de Moraes tem. vocês querem derrubar esse cara, o caminho vai ser esse. Caminho vai ser esse, porque a jurisprudência internacional em favor da liberdade de expressão é muito forte. Sim, sim. E, sim. e por mais que você tenha um movimento internacional né, de censura, é, a liberdade de expressão é, é ainda é consenso na maior parte do, do mundo civilizado. E não tem tanto que você não tem nos, nos Estados Unidos né, coisa, casos como o meu, casos como o seu, ou, ou nada do tipo. Não, foi, foi incrível, e, e depois provou que até um cidadão europeu sofre repressão e perseguição por crime de opinião, porque foi crime de opinião, aquilo foi confirmação da perseguição por crime de opinião, portanto, quanto mais os próprios brasileiros. Agora as pessoas, mesmo os portugueses aqui, quem, quem nos vê no Brasil, mesmo os lulistas, mesmo os que estejam do outro lado, eles quem tiver dois neurónios pelo menos vai pensar: Bom, se até um estrangeiro é perseguido pela opinião o que é que não estarão a fazer aos parlamentares aos, aos jornalistas, aos youtubers portanto, e isto foi um trunfo gigante que eles nos deram, porque tal como eu estive convosco em Washington nessa denúncia estarei também na, no Parlamento Europeu em Abril, estarei no Parlamento Português eu vou agora acompanhar tudo e também o meu caso, eu serei a prova viva eu além de ser o jornalista, o repórter que vai noticiar esse, essas denúncias eu vou ser uma prova viva e é isso é que, esse foi outro grande tiro no pé, para além do facto de eles queriam intimidar-me, silenciar-me, deportar-me, prender-me, porque há muita gente que diz que eles queriam que eu fizeram aquelas perguntas em específico para eu repetir as minhas respostas em solo brasileiro. E se eu fizesse em solo brasileiro, eu seria detido na hora. Isto antes de pensarem na repercussão toda. Quando pensavam que eu era um zé ninguém, quando pensavam que eu era só um repórterzinho da treta, mas depois perceberam que perderam a noção de, de, do que é que estava a acontecer e, e, não, e ainda por cima eu não lhes dei o alimento que eles queriam porque eu remeti-me sempre ao silêncio e saiu-lhes tudo, tudo ao contrário ao ponto de aquilo que eles queriam intimidar deram-me 10 vezes mais alcance nas minhas redes sociais. O meu Instagram vai bater um milhão, o meu YouTube daqui a breve bate um milhão, portanto hum, é, é, tudo lhes saiu mal. Mas agora, e é isto que eu te quero dizer, Paulo, agora vamos então ao contra-ataque. Porque eu, eu gostei de ver aquele delegado a, a soar e com a cueca borrada e a ser humilhado, mas agora eu próprio vou humilhar a Polícia Federal. Sabes porquê? E eu já anunciei isto na, na Auri Verde. Eu fui a essa entrevista sem estar preparado. É aquilo que ele chama a entrevista, que foi o interrogatório, numa sala onde, onde os criminosos tiram as fotografias de frente, de lado e tudo mais... Isso não foi entrevista, foi um interrogatório mesmo de, de perseguição política. Mas eles chamam-me uma, uma entrevista. E eu não fui preparado para essa entrevista. Eu tinha chegado um avião, não tinha comido, não, não sabia que ia, que ia para a tal entrevista. Então agora, eu vou anunciar uma data, em concreto, brevemente, dentro de duas, três semanas no máximo, onde eu vou ter então a grande entrevista na Delegacia de Guarulhos. E por que eu vou ter a grande entrevista? Porque vou ser eu que vou convocar a entrevista nessa delegacia. Porque, primeiro, vou continuar a dizer coisas que que me fazem entrar para o alerta. Por exemplo, Lula é um bandido, é um ladrão. Agora, com esta declaração, eu estou no alerta e esta pergunta vai ter que me ser feita na entrevista. Por que você considera que Lula é um ladrão? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou anunciar ao mundo o dia, que eu, a data e a hora e o voo que eu vou chegar a Guarulhos. Vou ser convocado para a grande entrevista. Vou-lhes até dar as perguntas, porque eu vou fazer várias declarações que vão alertam a criminalidade, vou convocar uma coletiva de imprensa para esse aeroporto, vou convocar o povo brasileiro para o aeroporto para me aguardar, vou vestido de confato de honra e vai vir então uma grande entrevista. Porquê? Porque desta vez eu vou ser eu a convocá-la. Então, esta é a informação que eu quero dar a todos os brasileiros: é que vou ao Brasil propositadamente para uma grande entrevista na delegacia de Guarulhos. Uh, desta vez marcada por mim, desta vez bem uma coisa bem feita, para eu defender a minha honra e para eu ser novamente entrevistado sobre as minhas questões, sobre o STF, sobre Lula, porque eu até lá vou-lhes dar tanto alimento para eles poderem me entrevistar. Como agora acabei de dar em relação ao Lula, que eu acho que vai ser uma grande entrevista. E a diferença é que eu vou então anunciar o dia, a hora, vou ter pessoas à espera, vou ter imprensa e vou dizer a cada minuto no Twitter e nas redes sociais o que é que está a acontecer, qual a pergunta que me foi feita, quem é que está à minha frente, tudo. Então vai ser a grande entrevista, Paula, isto que eu queria anunciar, porque a outra eu não estava preparado, fui convidado sem, sem, sem me avisarem. Então desta vez eu, Sérgio Tavares, vou ao Brasil convocar a grande entrevista. Vou gostar muito de ver isso acontecer. Eu acho que não vai acontecer nada com você além de uma grande entrevista, porque uh, realmente os caras. Uh, é, é, um, é um exercício de intimidação. Mas parabéns sim, sim, pela mas, coragem. Mas deixa eu dizer, Paulo, só, só porque eles têm que, eles são obrigados a fazer a grande entrevista, porquê? porque de acordo com o que o Rodrigo disse, eu estou no alerta. E se eu estou Sim. no alerta e se estou com declarações que flertam o crime e que atentam à honra dos outros, eles vão ter que fazer o procedimento padrão e ver não. o meu visto, ver as minhas opiniões. Ou seja, se eu entrar em guarulhos nesse dia, daqui a três semanas, e não me acontecer nada, é uma contradição que afinal alguém falhou o procedimento padrão. Portanto, a grande entrevista vai sempre ter que acontecer e vai ser para eles um vexame porque vou ser eu a convocá-la, então isto ainda por cima com pessoas do lado de fora, com a imprensa logo a seguir a querer saber o que é que se passa, e então é, é assim, é, eu, já muitas pessoas disseram que meteram-se com o cara errado, e meteram-se porque isto é só o início, além depois das próprias queixas nos tribunais e tudo mais, mas entretanto também o senador Eduardo Girão pedir, pedir um requerimento para que ele volte lá a apresentar as provas de que me acusou, Deu de apoiar atos golpistas e tudo mais. Portanto, ainda há essa questão toda. Aqui muita coisa em aberto, isto vai dar ainda muito, muito que falar. Portanto, olha, Paulo, provavelmente voltaremos a estar aqui reunidos para depois para falarmos dessas, dessas peripécias todas. Muito bom, Sérgio. Em um minuto final, só para, só para satisfazer a minha curiosidade uma pergunta que eu deveria te fazer fora do ar, mas vou fazer aqui no ar. Afinal, vai ter vai ter governo em Portugal? Não vai ter governo? Vai ter eleição de novo? Chega, vai, vai compor o governo não vai? Não, o Chega não vai entrar no governo, mas é o, o partido que vai ser o fiel da balança. Então, quem, quem já foi indiciado como primeiro-ministro é o Luís Montenegro, do PSD, ou tal centro-direita que dá sempre as mãos à esquerda, uma falsa direita, uh, e, o, e o Chega com 50 deputados é por ele que passa, por esse partido que vai passar toda a decisão, porque como o PSD não tem maioria, vai governar com minoria no Parlamento. Tudo tem que passar pelo PSD, pelo, pelo Chega, tudo. Portanto, o Chega, que tinha 12 deputados, aumenta para 50, é, está com uma, com uma ascensão meteórica e vai, vão ser eles que vão mandar agora nisto tudo, basicamente, e a mim vai me dar um prazer enorme assistir agora a tudo isto. Mais certo, é o governo não durar muito tempo por causa desta instabilidade, porque nenhuma proposta que eles puserem a voto, a votação, poderá passar se o Chega não quiser e o Chega não vai querer muitas, portanto estamos neste ponto, é, é a direita a subir a direita conservadora é a boa notícia que temos aqui na Europa Muito bom Sérgio, obrigado aí pela tua presença, viu obrigado por ter vindo aqui mais uma vez e ter atendido ao convite Grande, grande abraço para algo, grande abraço também para todos os teus seguidores e já, já sabem que podem também acompanhar todas estas peripécias no YouTube canal Sérgio Tavares, forte abraço tem inclusive um react do Sérgio Tavares ao, ao depoimento completo. Então, eu recomendo que vocês assistam. Obrigado, Sérgio, mais uma vez. A gente tem que pedir desculpa como brasileiro na situação dessa. É, um, é uma vergonha muito grande. É, eu tinha mais uma notícia para falar no programa de hoje. É, mas eu não vou comentar essa notícia propriamente dita aqui hoje. Mas eu, eu convido vocês a entrarem no meu site, no paulofigueiredoshow.com. Uh, tá lá a notícia, o diretor da CIA faz visita ao Brasil, vejam a notícia lá com alguns comentários, essa notícia da forma que saiu é exclusiva do site do Paulo Figueiredo Show, eu, eu convido vocês a visitarem o site do Paulo Figueiredo Show de um modo geral, porque eu uh, gosto de dizer que eu fiz um cara, uh, fiz um site assim, muito bacana, né, uh, é, todas essas notícias... Que a gente coloca aqui no site para ler e tal, são nesse meu novo site, que é inspirado, se vocês olharem, ele é totalmente inspirado no Daily Wire, aqui dos Estados Unidos. Ele é bonito, ele é limpo, não tem absolutamente nenhuma propaganda, você entra naquele site, um trilhão de propaganda de um monte de coisa, não tem, repara que não tem propaganda no site, a única propaganda para você é me apoiar. Lá você encontra todas as notícias, você encontra as notícias que eu falo aqui, as notícias que vale a pena, o Sérgio Tavares aí, não, na tela você encontra as coisas que nós selecionamos para você saber, né? as coisas que você não pode deixar de saber. E tem coisa do Brasil e tem muita coisa dos Estados Unidos também, tem coisa do mundo inteiro. Então, os Estados Unidos alcançam a sua pior pontuação no relatório mundial de felicidade. Isso também. Ih, o site caiu. Muita gente acessando. É, isso também acaba. Era uma coisa que ia entrar na pauta de hoje, acabou não entrando. Então eu peço a vocês que peguem o site, coloquem nos seus favoritos. Em breve a gente vai ter conteúdo fechado só para os apoiadores. Eu estou vendo como é que eu vou importar a turma lá do Locals. Mas o meu, a minha ambição é que esse seja o site para você se informar. É tudo atualizado, muito depressa. Tem as notícias que, de novo, não saem na imprensa tradicional, tudo que eu uso no programa está lá. e... A gente está começando a liberar também, por enquanto só está liberando no Locals, mas vamos começar a liberar em outros lugares. Uma é, Também estamos colocando nas comunidades de WhatsApp, aliás, eu tenho uma, várias comunidades de WhatsApp, se você não sabe, o link está também no site do Paulo Figueiredo mas a gente vai estar tá tendo uma newsletter diária com as principais notícias do dia, porque às vezes a gente não consegue acompanhar tudo o que está acontecendo, e a gente seleciona as 10 principais notícias do dia para você acessar, além de colocar os meus vídeos, etc. Então, entrem lá no site, digam para mim se vocês estão gostando, é, paulofigueiredoshow.com. E lá no site é muito simples, se você clicar logo nesse banner aqui, você pode escolher me apoiar. Bom, caiu o site mais uma vez, maravilha. Bom sinal, sinal que vocês estão acessando. Uh, não deixem de acessar, vai voltar, o site vai voltar, porque a gente está com 15 mil pessoas nos assistindo, entrou todo mundo ao mesmo tempo, não tem site que dê conta. Mas a gente vai melhorar isso aí. Pessoal, um abraço, obrigado pela audiência. Na terça-feira que vem tem mais Paulo Figueiredo show. Mais uma vez, convido aos que puderem, que quiserem, a apoiarem o meu trabalho. Tem duas formas de apoio. Você pode apoiar é, com, com menos de. Com menos de 7 dólares, 5 dólares por mês usando o cupom da descrição, ou você pode gastar um pouquinho mais e se tornar meu patrono gold com todos os benefícios que estão aqui. Mais uma vez obrigado, espero que vocês tenham gostado. Obrigado pela enorme audiência e até o próximo Paulo Figueiredo show.